Bom dia. Vamos começar onde paramos na última aula. A gente começou a estudar essa hierarquia, os functors, explicatives e os monads. E a gente está conhecendo agora os monads. E a gente fez juntos um arquivinho que era o divarith, onde nossa melhor resolução foi essa. Okay. Vamos lembrar o que acontece aqui. Eu tenho uma pequena linguagem de expressões de aritmética que só me importam valores atômicos, que são números, e expressões que denotam divisão. E então, eu defino duas expressões só para brincar, e uma das duas, na verdade, é problemática. Não sei qual é essa aqui. É problemática porque o 1 dividido por 3 é 0, então vou ter aqui, vai aparecer aqui uma divisão por 0. E a gente fez um primeiro eval onde não considerou isso e jogou exceções. Obviamente não é uma coisa que queremos fazer, explodir. Então a gente pensou em fazer uma operação save div, onde ela é responsável para tomar cuidado com os argumentos dela. É como a div, só que na verdade ela não retorna um inteiro, ela retorna um maybe inteiro. E a ideia é que se o segundo argumento é zero, ela vai retornar nothing. E se o segundo argumento é y, ela vai apenas chamar a insegura div e encapsular isso num just. Certo? Então a safe div consegue tomar cuidado com os resultados. Posso falar safe div 2, safe div 0, eu vou ver nothing, e 2, safe div 1, vou ver just 2, ok? Então, isso foi um primeiro passo para melhorar nosso programa. Só que agora, o desafio grande foi... Desafio grande não no sentido de não conseguimos fazer, é muito fácil escrever isso. O desafio é fazer isso de uma maneira legal. Vamos ver, a melhor coisa que a gente conseguiu para o eval é o quê? Agora a nossa eval vai pegar as expressões e não vai retornar um inteiro, porque talvez nenhum inteiro denotado por essa expressão, porque talvez essa expressão contenha bombas de divisões por zero. Então, se é para evaluar, a gente está fazendo pattern matching nos dois possíveis casos da aqui a definição do meu tipo. Então, a gente está fazendo apenas um pattern matching nos dois possíveis construtores que tenho. Cada expressão ou vai ser um val seguido por um inteiro, ou um div seguido por duas expressões. Eu optei aqui para escolher outras variáveis para não me confundir. Então, o eval, caso que você receber apenas um valor x. Então, a ideia aqui seria escrever just x. E depois, pensando, a gente pensou, peraí, podemos aproveitar a ideia que estamos numa aplicativa e temos pure, então posso escrever pure x. Isso não vai fazer nenhuma diferença nesse caso. Mas nossa ideia aqui é chegar numa resolução mais geral, que não vai ser apenas para os maybes, mas talvez para qualquer aplicativo. E nesse caso, então, a gente vai preferir o pure, mas tanto faz. Agora, o segundo caso é mais esquisito, porque se você quer dividir o U por V, você precisa olhar primeiramente se o U denota algum número. Então, caso que o U, a evaluação do U deu nothing, você vai falar, então, o U dividido por qualquer coisa, nem precisa olhar na outra coisa, vai ser nothing de novo, porque como é o nome dele? Denominador? Não, numerador. Porque o numerador nem denota número, então toda essa coisa é nothing. Agora, caso que o numerador realmente denota um certo númerozinho x, agora você precisa olhar o que é denotado pela expressão v. E de novo você vai precisar abrir casos. Caso que a expressão v denota nada, então toda essa divisão vai acabar denotando nada. Caso que a expressão v denota realmente um número, agora você tem um certo x, que você sabe que é o valor denotado pela expressão u. Então você solicita o y agora, que é o valor denotado pela expressão v. E agora você tem o u e o v, desculpa, o x e o y. E qual vai ser o resultado? O safe div de x e y, porque você já definiu uma maneira
Você sabe agora que o X e o Y são inteiros? Vamos discutir um pouco sobre isso. Uma ideia que a gente tentou e a gente viu que não dá certo, e foi Gabriel que descobriu essa coisa muito bem, é que tal tentar definir assim? E o problema que temos nesse caso porque em geral, todo esse aplicativo, para quem praticou com os como você entende o que estou falando, toda essa ideia do aplicativo é que se você tem uma funçãozinha no nível de bichinhos, você pode elevar ela no contexto que se importa, nesse caso seria um maybe, talvez seria umas listas, não sei o que é. E assim que ela foi elevada, agora ela é encapsulada, eu posso aplicar nos plot com exatamente todos os argumentos sujos, o sujo x e o sujo y e sei lá o que, quantos argumentos que ela precisa. E a ideia é que a codificação aqui ajuda demais. Então, parece que temos essa ideia, temos uma função que pega dois bichinhos, possivelmente sujos, inteiros, não são encapsulados, desculpa, não sujos, puros, são inteiros, e ela retorna uma coisa suja, uma coisa encapsulada, mas o problema é que se eu tentar piorar essa coisa, eu vou acabar com aquele erro que a gente viu, porque no final das contas, o que vai acontecer aqui é eu vou acabar com esse duplo maybe aqui. E se eu tivesse uma maneira de juntar esses dois maybes para ficar um maybe, eu teria resolvido o meu problema, porque eu conseguiria resolver conseguiria fazer exatamente o que eu estou tentando fazer. Mas o desafio então foi tentar implementar uma coisa que junta dois aplicativos. Então a gente estava brincando aqui. Vou comentar isso, descomentar isso. Vou importar todos os três módulos da hierarquia. Import control applicative as A. Import data control monad as A. Ok, a gente brincou bastante com essas coisas que tem no aplicativo e essas coisas que tem no functor. E a pergunta é investigar as coisas novas que aparecem no monad. Então, a primeira coisa que me interessa é essa aqui. Por que ela me interessa? Porque se eu tivesse um join, aqueles maybe coisa, eu poderia juntar para ficar apenas um maybe coisa, não teria esse problema. Então, o desafio que vocês tinham para trabalhar para hoje foi definir o join com as coisas que temos no functor e no aplicativo. Alguém conseguiu? Ok. Isso é bom, mas alguém tentou? Isso é péssimo. Sinceramente, não sei o que falar, porque não faz sentido nenhum não fazer nada. Bem, eu não vou explicar nada sobre isso, porque não vale a pena, obviamente. Agora, a pergunta é o que eu vou fazer agora para os próximos 100 minutos. Tá, talvez eu vou brincar um pouco. Provavelmente vocês não vão entender muita coisa, mas o que fazer na vida? O join mora aqui, mora estritamente aqui. Realmente não conseguimos definir o join a partir das outras coisas. Uma outra coisa, das outras coisas que temos até o aplicativo. Uma outra coisa que mora aqui é o bind, também conhecido como, desculpa, esse símbolo também conhecido como bind, que vou escrever assim.
E mais uma coisa que mora estritamente aqui, essa. E ela tem seu dual também, não me importa outras direções, não quero fazer nada sobre as outras. E essa coisa, pelo tipo que ela tem, parece ser um certo tipo de composição, realmente é um tipo de composição, Kleisley composição, o nome dela, e a gente encontrou essa naquele homework de... aqui. Aqui tinha... Outra vez não tinha. Tinha sim, pronto. Kleisley compositions, duas. E uns de vocês, mais que uns na verdade, definiram essas coisas todas. Só que aqui a gente estava trabalhando especificamente no I.O. e a gente tinha essa gambiarra disponível, a gente considerou como primitiva aquele do. E isso nos permitiu, na verdade, definir todas essas coisas a partir desse do. Só que na vida real, o do não é a coisa primitiva. As coisas primitivas que temos são praticamente essa coisa aqui. Poderíamos considerar as outras, tanto faz. E a partir delas, na verdade, podemos criar esse açúcar sintáctico de do. Então a ideia é brincar para ver como funcionam essas... essas três coisas. Primeiramente, principalmente, na verdade, seria entender como funciona o join e o bind. Então, o join é bem intuitivo o que acontece. A gente já viu a necessidade dele a partir desse exemplo dos monads. Qual seria um outro aplicativo que poderia testar para entender o que faz esse join? Além do maybe. Uma lista, seria a própria lista seria o meu aplicativo. Então, nesse caso, o MM aqui seria a lista de alfa, certo? Então, a pergunta é, o que ia acontecer se eu ia joinar essa lista aqui, por exemplo, se eu pegar o 8 e 9, sei lá, vazia, e de novo 8 e 9, por exemplo. Concordamos que o tipo que tenho na direita do join é lista de nesse caso inteiros. Então, se o join tem esse tipo, que tipo de coisa eu vou ter que ver? Uma lista de inteiros. Qual a lista de inteiros que vocês acham que eu vou ver? Ok, nenhuma surpresa. O que aconteceu é que dentro desse mundo, nesse contexto de listas, eu tinha dois níveis de complexidade e eu mergei essas em uma, certo? Esse é exatamente o trabalho de join. Pegar dois, layers, camadas? Duas camadas do mesmo tipo, aqui tem aplicativo e aplicativo, mona de mona, vamos dizer, certo? O mesmo tipo de coisa, lista, e juntar elas para dar uma nova lista, vamos dizer, nesse caso. Ok, e o que vocês acham que vai acontecer se eu pegar o join? Como posso escrever aqui um valor que seria de maybe alfa? Exatamente. O just nothing é um valor perfeito para esse exemplo. O que vocês acham que vou ver com o just nothing? Vou ter que ver um valor de que tipo? Vamos pensar que, na verdade, aqui tenho de novo integers para ficar mais fácil de falar exemplos. Então, na verdade, qual o tipo desse nothing aqui? Não é int? É maybe int, certo? Então, o tipo desse cara aqui é maybe int. E esse cara, pelo tipo, deveria ser um maybe inteiro. Qual vai ser esse maybe inteiro? Espero que faça sentido. E qual seria um outro exemplo interessante para ver aqui? Seria se eu pegar o just 5. E o que vocês acham que eu vou ver aqui? Just 5, ok. Nada demais. E qual seria a única outra coisa que eu não vi ainda? Posso fazer nothing just? Não. Essa aqui serve ou tem um tipo errado?
serve. Porque esse maybe externo, ou é um just, esse tipo de coisa, é um nothing. E nesse caso, esse nothing tem tipo, maybe, opa, maybe sim, inteiro. Ok? E o que vocês acham que vai fazer se eu joinar isso? Nothing. Muito bem. Ok. Próximo. Brincar com mais um functor. Qual seria o outro suspeito aqui? Why? Fala direito? Não. Nem. O either é alfa só. Nem o either sozinho, nem o either com dois argumentos serve para ficar um functor. O either com um só tem essas condições. Então aqui, meu. Aqui tenho listas. Aqui tenho maybes. Como vou escrever isso aqui agora? Vou escrever o primeiro argumento, vou dar a letra epsilon, só para me lembrar de erro. Então essa coisa eu preciso aplicar em que? O either o quê? Ah. E aqui? Nesse caso que estou interessado por algum motivo estar nos inteiros, vamos dizer que seria int. Isso tem chances de ser a entrada de um join? Ninguém? Espero que é obviamente implícito, mesmo que aparentemente não é, que quando aparece aqui uma variável, ela precisa denotar sempre a mesma coisa. Tanto o m quanto o alfa aqui, não pode ser aqui o alfa inteiro, aqui o alfa string. Espero que sabemos isso desde as primeiras aulas. Aqui, esse mzinho seria o either epsilon ou o either alfa. Aqui então, eu preciso ter o mesma coisinha para ter chances de fazer qualquer coisa. E qual seria um exemplo que posso dar agora para joinar algo desse tipo? Left de quem? Left de 8 ou left de 8? Assim? Aqui, esse left. Se eu escrever assim, qual tipo dessa expressão aqui? Left de 8. Sem um join. Não é either. Vamos pensar antes de responder. Qual seria o tipo de left 8? Por causa desse left, eu sei que eu estou no either. Então eu sei que o tipo dele vai ser either alfa vida, certo? Pelo fato que eu estou no left, o que eu sei sobre o vida? Nada. Então eu sei que o tipo vai ser either alfa vida e serve para qualquer vida. A partir dessa coisa que eu vi aqui. A partir dessa coisa que eu vi aqui, eu sei algo sobre o alfa. O que sei sobre o alfa? Either int gamma. Ok, vamos ver o que o GSI acha. Vai me irritar o num agora, mas enfim. Esquecem o num, tá? Inteiro. E exatamente o que a gente escreveu. Onde vita 1 foi escolhido para o gamma e vita para o vita 2. Vita 2, desculpa, vita 2 foi grego. Ok. Ou seja, voltando nessa coisa. Bugou. Qual o problema? Sem ver o erro. Tá aí.
Esse aí deve estar exposto right the right way. Espera aí um segundo para entender a tua resposta. Então, o join dessa coisa não funcionou. Vamos ver de novo o tipo disso. E o join dele não deu certo. Ok. O que tu falou, Junior? Teria dado certo se fosse right e right. Não, espera aí. Tem outras coisas que vão dar certo, ok? Certo? A minha pergunta é qual o problema com essa coisa aqui? Ela não tem essa forma que eu quero. Qual seria o epsilon que eu ia fazer essa coisa nessa maneira? Só se o epsilon fosse maybe. Não, either. Agora, se eu tentar, por exemplo, right left 8, o que eu vou ver? Opa, ah, eu queria joinar isso. E eu vou ver o left 8. E o tipo aqui faz sentido do que é que está acontecendo. Tenho o either epsilonzinho, o either, então o alfa 1 e o alfa 2 têm que ser iguais, vai ser epsilonzinho para casar, e um vitazinho. Tenho exatamente a forma que eu quero para aplicar o join. Então se eu tenho o right de uma coisa leftosa, e joinar isso, eu vou apenas o left 8. Qual seria uma outra coisa que poderia ter aqui? Join do left de quem? Isso? E agora a pegadinha. O que eu vou ver aqui? Sem executar, por favor. Erro. Por que erro? Primeiramente, faz sentido consultar o tipo. Certo? O tipo é esse aqui. E agora, se eu tentar joinar, o que eu vou ver? Opa, não é isso. É isso. Eu vi left de right de coisa. Por quê? E nesse caso eu vi left de coisa. Ou seja, não aconteceu o que aconteceu com o join, onde eu tinha, desculpa, o just, onde tinha just coisa, e eles se juntaram para virar um just. Agora tenho left 4, mas isso ficou ainda left 4. Por quê? O fato que ele comporta assim, que isso é bom, é por causa de como a gente quer usar o left. Que nesse caso a gente pensa no left como se representar um erro, sei lá o que. Mas, a partir do que temos aqui, como posso explicar esse comportamento? Por que o left 4 foi left 4, mas o join, o just 4 viraria just 4? A definição do meu próprio monad, toda essa coisa aqui é vermelha, certo? Toda essa coisinha. Então, o left de coisa aqui, não importa o que é, porque toda essa coisa é um tipo epsilon. Não tem a ver com o tipo do valor que eu tenho dentro aqui. O joinamento que aconteceu no just 5, esse 5 era meu inteiro, minha coisa preta aqui. Esse 4, não esse inteiro. Por isso foi uma pegadinha que poderia ter escrito aqui qualquer outra coisa. Eu ia ver a mesma coisa. Poderia ter escrito uma coisa que nem é de either. Qualquer coisa que eu vou botar aqui é tipo epsilonzinho, não tem nada a ver com o i que eu quero, quero fazer aqui. Ou seja,
Na verdade, faltou alguma coisa que, queria, que faria sentido perguntar aqui? A gente viu o right, right, o left, right. Ok. Agora a pergunta é, beleza, o join parece fazer uma coisa que vocês deveriam ter descobrido que não podemos definir isso dentro do aplicativo. Então, se eu tenho monad M, eu tenho M, M alpha, eu posso, a partir do join, o join me dá uma maneira de ganhar um M alpha com uma camada de embalagem só. Pergunta, oposto caminho? Eu posso fazer isso? Existe uma maneira óbvia para definir uma função com esse tipo? Como? Qual seria uma função óbvia para fazer isso? Como? Exatamente. O próprio Pure embala coisas na embalagem certa. A pergunta que eu vou deixar vocês pensar, não sei nem por que estou falando isso, mas enfim, é se eu posso fazer uma coisa melhor. E se é melhor realmente, porque o que vai acontecer a Pure? Se eu pensar que esse M, estou num input-output, já que a gente trabalhou com esse monad. E talvez o side effect que vai ter aqui no mundo vai ser imprimir uma coisa na tela, ou solicitar, sei lá, um caractere, não sei, ou fazer um som, vamos lá. Vai acontecer um som e depois vai ser criado um valorzinho do tipo alfa. Se, o que vai ser essa coisa aqui? Se eu pensar o pure, o que seria o pure dessa coisa? O que o pure faz no I/O? Sim, com a nossa metáfora, qual seria o side effect dessa embalagem do pure? Que é chamado return no I/O, nos monads. Como? Nenhum. Exatamente. Ou seja, essa coisa vai ter uma embalagem bobo, que não vai ter apenas absolutamente nenhum side effect, e depois vai ter a embalagem original, que tem aquele side effect de fazer um som para criar o valor. E a pergunta é, conseguimos então definir uma função dessas? Não conseguimos dessas, mas será que tem alguma que ia imitar a embalagem em tal sentido que ia duplicar os side effects e retornar o mesmo valor? Dá para entender a minha pergunta? Porque o pure, a externa camada não vai ter nenhum side effect. E a pergunta é se você pode fazer algo que ia... enfim, espero que vocês entendam a minha pergunta. Isso é para pensar. Então, temos entendido mais ou menos o join. Cadê o meu apagador? Vamos lá agora no bind. Brincar um pouco com o bind. Quando a gente estava brincando com o do, Douglas se perguntou se eu posso fazer tudo com o sequence, que era esse bichinho, que na verdade esse bichinho mora aqui, onde, vamos lembrar um pouco o tipo dele. O tipo dele é esse, e é exatamente esse bichinho que vocês tinham para um homework e um castigo consecutivos. Ok, então a resposta naquela dúvida de Douglas foi não. Eu não posso fazer tudo o que posso fazer no Do, mas as coisas que posso fazer usando apenas esse cara, eu posso fazer com o Do. Então, por exemplo, se eu tenho várias ações, AX, A, Y, A, Z, essa coisa corresponde exatamente no AX sequenciado no A, Y sequenciado no A, Z. E foi, não lembro quem, acho Débora, que falou qual um problema que não poderia fazer isso é quando o meu Do tem setinhas. Então, quando o meu Do tem setinhas,
por exemplo. E o que eu quero fazer aqui? Por exemplo, talvez eu quero retornar o x mais y, a soma deles. Ok. Essa coisa eu não consigo fazer com a sequence. Mas, essa coisa consigo fazer, literalmente o nome disso seria assim, eu consigo fazer sem sair do conforto de functor e applicative. Alguém poderia falar como poderia fazer isso? Em geral, se eu tenho aqui uma função f de x, y. Minha pergunta é, como poderia fazer isso se eu estou apenas no applicative sem ter nada de monad ainda? Porque se eu conseguir fazer isso até essa coisa até aqui, sem entrar no monad, a pergunta original vai ser, ok, se eu posso fazer tudo com as coisas que tenho tanto aqui, para que sair no monad? E a gente vai descobrir, espero, que na verdade tem um outro do, uma outra coisa que vai aparecer aqui, que espero que alguém vai pensar aqui, falar, que eu não posso fazer exatamente, que não vou conseguir escrever assim. Alguém tem uma ideia como posso... Tipo, essa coisa, se eu quero escrever como do, eu vou escrever assim. Pergunta é, como posso escrever essa coisa lá? Aqui tem uma... Vamos pensar que os xizinhos e os xizinhos vão ser inteiros. Então, qual seria o tipo de ax? Sim, se eu pensar que estou no I.O., ok? Não necessariamente, mas se eu pensar que estou no I.O., o AX e o AY são I.O. Int, ok? E o que parece ser o tipo da F? Int para int para algo que é para facilitar a nossa vida, vamos dizer que vai ser int. Na verdade, não sei se isso facilita a nossa vida porque... Tá, enfim, vamos ver que a f é... Não. Int para int para bool. Ok. Ok. E a pergunta é... Como posso... Qual seria o tipo de toda essa coisa? I.O.? Bool. Exatamente. Muito bem. E a pergunta é, se eu tenho essas coisas que tenho aqui no meu contexto, o AX, o AY e a F, será que eu posso criar um IO bool? Como? Os plat, exatamente. Como, vou aplicar os plat em quem? Perfeito, perfeito. Eu preciso primeiramente elevar a F no contexto de IO, nesse caso. E essa coisinha eu vou explatar com quem? Com o AX. E depois explatar com o AY. Ou seja, e essa coisa tem também aquele nomezinho que seria, eu posso também usar essa notação. Mas eu prefiro a primeira, mesmo que dá pouco mais trabalho escrever esse pure, porque enfatiza essa ideia que você pega uma função, você bota ela no contexto que te interessa como pure, e depois você já pode aplicar usando essa aplicação de applicative. Ok, então se eu tenho uma maneira de fazer até isso em applicative, minha pergunta é, o que, que eu não posso fazer? Qual do seria uma coisa que seria impossível para fazer no applicative? Então estou procurando uma coisa aqui, que aqui não vou conseguir fazer com as ferramentas que eu tenho. Alguém tem alguma ideia? Não do novo, é das coisas que a gente já viu, as coisas que vocês já... No I.O. de vocês já tem esse tipo de dos. Alguém? Se eu pensar o que acontece nesse do aqui, se eu pensar que eu estou no I.O., eu posso falar, olha, vai lá
olha qual vai ser o valor extraído do AX, vai lá, pega o valor do AY e agora vou ter esses dois valores. Mas eu já sei o que eu vou fazer com esses valores, sem sujar minhas mãos com o mundo. Eu sei que dos valores que eu vou criar, vão ser criados, apenas vou aplicar a F com o resultado deles. O que eu não posso fazer, então, nesse caso, seria um do desse tipo aqui, onde vou pegar, extrair o x do ax, e agora a ação que eu vou fazer vai querer ter acesso no x. A ação que eu fiz a próxima não precisou acesso no x. Ela foi lá no y, extraiu um y. E a última, depois de pegar certos valorzinhos de várias ações, aqui poderia ter mais coisas, certo? Eu já tinha decidido o que ia fazer, eu ia chamar a f em todos esses valorzinhos. Em momento nenhum eu precisei olhar nesses valores. Mas eu poderia aqui, por exemplo, ter, sei lá, if x maior de 5, then, sei lá o que é, poderia tudo isso, certo, return o que é, true, certo, else, return false, por exemplo. E, na verdade, isso não é um exemplo bom, porque eu queria ter mais ações aqui que não vão sair do mundo. Então, vamos lá. Then, do, pega o y dos as y's, else, agora nem tenho espaço para escrever. Dá para entender o que eu estou tentando dizer? A ideia é que se eu quero olhar no valor de x, e isso vai afetar as próximas ações que vão acontecer ou não. Aqui, ninguém olhou nesses valores até o último minuto que é para sair do retornar algo. Então, na verdade, se eu precisasse saber aqui, a partir do próximo momento, precisasse saber esse x, nesse caso é uma coisa que eu não posso fazer. E isso exatamente é o que o bind vai me permitir fazer. Se a gente olhar no tipo de bind, opa, eu vou dar o nome bind, porque o nome na verdade é só esse símbolo. Ok, agora vamos lá. O tipo desse bichinho, do bind, não dá para ver nada. Pensando no contexto de ações, esse bichinho aqui vai ter o quê no lado esquerdo? Pode ter, por exemplo, o AX, certo? E no outro lado precisa ter o quê? Uma função, quê? Quem falou? Mas qual o adjetivo que tu usou? Uma função? Depois disso falou algo? Ok, ela seria uma funçãozinha aqui. Como posso escrever isso? Algo. A y, sei lá, uma coisa. E agora nesse a y, talvez apareça esse x. Essa é toda a ideia. Ou seja, e toda essa coisa aqui vai ter que tipo? IO, Monad Vita, certo? Se eu IO, seria IO Vita. Ou seja, o que o bind me permite fazer é pegar uma coisa que já está no Monad, já está encapsulada, já está no contexto, e se você tem uma função que pega valores puros e consegue retornar valores encapsulados no mesmo tipo de encapsulagem que você tem aqui, sendo IO, maybe, lista, sei lá o que, ela te permite aplicar essa função e acabar como um yzinho embalado aqui. E o fato que te permite fazer isso é muito interessante, porque a ideia é que a gente quer fazer esse tipo de computações, esse tipo de cálculos, sem em momento nenhum poder olhar dentro nessa coisa. A ideia é que você não pode
tirar a embalagem de I/O, a gente viu já que não temos uma função que ela vai te permitir purificar uma coisa que não seria pura. Na verdade, até existe em Haskell uma coisa. Como? A setinha não vai funcionar. Qual setinha? Volta. Não, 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 porque você não pode chamar essa funçãozinha fora do do. E já no do, você está dentro da coisa encapsulada, então nunca vai ser, nunca vai ter um, como falar, um breach. Alguém pode me ajudar com o breach? Precho? Precha. Então nunca vai ter uma precha, porque onde que você pega essas setinhas esquerdas? Está já dentro no do, e essa coisinha não vai sair fora, exceto quando você vai retornar ao U, certo? Então, realmente não temos como apagar esse, esse... Seria a mesma coisa... A gente está, na verdade... Ok, vamos lá. Eu, moral da história, não tenho como apagar, em forma geral, o M de alfa e pegar um alfazinho. E como falei, na verdade existe uma função primitiva em Gambiarrosa em Haskell que é chamada até unsafe, o início do nome dela, nem vou falar o nome inteiro dela, é melhor nem pensar nela por enquanto. É usada em raras vezes, que é extremamente importante quando você tem certeza absoluta que nada vai mudar e tudo mais. Vamos esquecer completamente essa esquina lá. E agora vamos ver o que eu posso fazer com esse do. Então, se eu tenho o AX, então vamos lá. Se eu tenho o AX, e isso eu quero bindar com a função que pega o lambda X e retorna o quê? Vai ser uma função que vai pegar o, vai efetuar o AY, e depois o valor extraído eu quero mandar para quê? Para uma função que pega o lambda Y e por aí vai. Só que essa coisa toda que eu estou escrevendo aqui, percebemos que não é muito legal, e exatamente por isso, de escrever quando você pensa numa uma maneira computacional, uma maneira algorítmica, vamos dizer, e exatamente isso que o do está fazendo, essa coisa com o do, a gente ia escrever assim. E aqui a ideia é que essas coisas, depois de cada setinha, podem depender de qual foi o valor do X. Ou seja, tem acesso nesse valor X. Não é como no aplicativo, onde você não tem acesso a nenhum deles, apenas no momento que você vai chamar a última F, que vai ser a purificação dela. Então, uma descoberta maravilhosa para hoje é que cada vez que você tem um bonded, e para ter um bonded, basta você definir o bind, ou basta você definir o join, é exercício para vocês definir um em termos de outros. As leis de monad são muito importantes e bem informalmente estão dizendo que o do comporta na maneira que vocês gostam de comportar. A gente tinha descobrido desde 40 dias atrás um exercício sobre como posso simplificar certos dos. Espero que vocês lembrem, a ideia é o do blá blá é equivalente com aquele do que é mais compacto. Praticamente, essas são as leis de monad. As leis de monad são muito mais legais se eu pensar no join, onde temos tempo, na verdade, para ver isso. Eu vou querer ver essa abordagem de monad. Então, se eu tenho o join e o return, que eu posso chamar ele de pure or de return, vou usar agora o return só porque no monad aparece com esse nome. Tá, deixa aqui, vou voltar depois para falar quais são as leis de monad a partir do return, mas para entender isso, primeiramente seria legal pensar nessa coisa meio estranha. Tenho um certo monad de alfa e o join me permite fazer isso, concordamos? Ok? Não, esse seria o join. Agora, fiquem comigo. Quando eu tenho f de g de x, isso é o quê, praticamente? Como posso escrever isso de uma maneira mais assustadora e mais legal? Sim? Seria como?
F, composição, G, de X. Okay. Se eu aplicar essa ideia no que acontece aqui no domínio da minha função, como posso escrever esse domínio da minha função? Mona de alfa é exatamente o que eu escrevi aqui. Aqui é f de g de x. Como poderia escrever essa primeira parte a partir dessa ideia? Mona de? Aplicativo. Aplicativo, está dizendo aplicativo? Sim. O que isso tem a ver? Ninguém? Estou perguntando, esquecem essa parte, vamos focar no domínio. A partir dessa equação, como posso escrever isso? M pai de mona. Cadê o banho daqui? É, F aplicado numa aplicação é a composição das coisinhas naquele argumento que eu tenho. Aqui tem uma aplicação. Obrigado. Eu achei que você queria chegar nisso. Como? Eu queria chegar aqui mesmo. Como assim? Não, eu achei que você queria chegar nisso. Nisso? Tá, ok, um segundo. Essa coisa, acordamos que é a mesma coisa, não fiz nada demais. O mona de alfa, seria o mona composto com mona de alfa. Faz sentido isso? Ok. E esse aqui é o join. Agora, também poderia escrever isso. Sei lá, m quadrado, talvez, alfa, vai para m alfa. Se eu chamar essa coisinha de um simbolozinho mais grego, mi, para me lembrar de multiplicação, parece que, na verdade, o join é um certo tipo de multiplicação, no sentido de ele pega duas coisas e retorna uma. Se pegar, por exemplo, naquele exemplo que a gente viu, com maybe, maybe, sei lá, pegou o just e o nothing, deu o nothing, ou pegou o just e o just, deu o just, sei lá o quê. Na verdade, pegou o maybe, maybe, e voltou isso para o maybe. Então, nesse sentido, parece que o join é uma certa operação binária, que pega esses dois caras aqui, e essa operação binária vai ter as propriedades que queremos da multiplicação, e vai ter também uma certa unidade, e essa unidade vai ser o próprio return, porque o return parece que a partir do nada no alfa ele gera um mzinho, então o return posso identificar com esse mzinho, e nesse caso essa coisa vai agir como a integridade dessa operação binária. Tudo isso é para ser um pouco viajado, mas não tanto se a gente pensar um pouco nessas coisas. E a partir do join e do return é mais fácil falar que exatamente o join e o return vai ser um monoide. O nome de monoide, a gente lembra, significa que tem uma operação binária, tem uma identidade, e essa identidade seria o return, e essa operação binária é associativa. Pronto. Esquecendo tudo isso, quero voltar um pouco para ver como podemos usar essa sintaxe de do, por exemplo, para melhorar nosso programa aqui. Podem voltar no divarif. E é importante entender que o que eu vou fazer agora não tem absolutamente nada a ver com I.O. Eu estou em um outro monad. Estou no monad de maybe. Mas, na verdade, antes de chegar lá, faz sentido mostrar como o maybe, por exemplo, que eu vou usar agora, como ele pode virar um monad. E se eu ver o que eu preciso fazer para isso, as coisas que eu preciso definir mesmo, a minimal coisa seria essa. Infelizmente, não, o join não está na definição da Haskell, poderia ter sido, mas não está. Então, eu preciso definir o bind, porque as outras coisas eu ganho de graça a partir do bind e ou a partir das coisas que eu já tenho no aplicativo. Mas, primeiramente, eu preciso
instanciar com o aplicativo. A gente já fez isso sobre o... Se vocês abrirem agora o arquivo que vocês têm trabalhado várias vezes, o FA, no FA, a gente já definiu o functor com K e o aplicativo com K também. A gente instanciou todos esses functores aqui, todos esses functores aplicativos aqui também. E faltou agora, um próximo exercício para vocês fazer seria instanciar, mostrar que todas essas coisas que a gente definiu aqui são monads também. Ou seja, os maybes, as listas, a setinha, isso seria muito, muito legal para fazer. Mas agora quero me importar apenas no maybe, então vou deixar esse arquivo e vou fingir que Haskell não sabe que o maybe é um monad e eu vou tentar instanciar ele aqui. Então, instance seria o monad maybe where. Eu tenho a liberdade de definir o return de uma outra maneira, mas obviamente não quero fazer isso porque eu já tenho o pure, então o return vai ser o pure. E nem preciso escrever isso porque Haskell tem isso como a implementação padrão do return. Então a única coisa que preciso fazer é definir o bind. Vocês vão definir o bind agora. Bora. O tipo do bind, lembro aqui para não consultar lá. Alguém lembra? Não de alfa, agora posso sair de outro tipo? De? Bit. Ok. E nesse caso, meu Mzinho é quem? Maybe. É? Maybe. O maybe, exatamente. Então, sendo operador, faz sentido escrever esse como notação infixa, certo? Então, escolhem os nomes bons para o primeiro argumento, que é esse, e para o segundo argumento, que é todo esse. Primeiro, segundo, e o terceiro, a saída seria essa. É porque tenho frescura com variáveis. É porque tem frescura com variáveis. E quando a gente escolhe os nomes dos parâmetros, faz sentido escolher os nomes que nos ajudam a relacionar, pensar e tudo mais. Seria muito esquisito, por exemplo, Junior, escolher o X e o Y aqui. Faz sentido? O X e Y são amigos sempre. Deveriam ser da mesma família ou sei lá, parecidos. Agora, essa coisa são bem diferentes os tipos deles. Então seria melhor refletir. Refletir? Reflexionar, sei lá, refletir, faz sentido aqui? Refletir isso, não estou falando de refletir para pensar, mas... Refletir mesmo? Refletir isso na tua escolha de nomes, pronto, aqui. O que eu fiz aqui é redefinir o maybe em português só para não brigar com Haskell na maneira mais óbvia. Então, talvez alfa é nada ou apenas alfa. E eu, já que eu quero definir isso como monad, eu tenho a obrigação de definir ele, instanciar ele como aplicativo. E para instanciar ele como aplicativo, preciso instanciar ele como functor. Agora, felizmente, o functor não preciso me preocupar com isso. Posso fazer apenas um derive. Adicionei o derive functor como esse pragma aqui da linguagem, essa extensão, e me livrei desse trabalho. Agora, o aplicativo eu devia fazer esse trabalho mesmo, mas é extremamente simples. O pure é apenas o apenas. E se eu quero explotar algo, se eu tenho uma f embalada e um x embalado, embale o f de x. Em qualquer outro caso, sei que pelo menos uma das duas coisas vai ser nothing, ou
não tenho nem função para aplicar, ou não tenho nem argumento para aplicar na minha função, em qualquer de, ou as duas coisas, em qualquer uma dessas três possibilidades eu vou ver nada. Então, até agora, eu tenho redefinido uma coisa que a gente já fez várias vezes, ver como maybe é uma aplicativa. E agora o trabalho é ver como posso dar a alma de monad. E a alma de monad para Haskell não é o join, mas o bind, infelizmente. Então, como vou definir esse bind? Junior, qual foi a tua ideia aqui? Primeiramente, quais são as variáveis que tu tem? Ok, então vai ser com uma matemática, certo? Então vamos analisar, mesmo se você conseguir depois uma coisa mais econômica. O nothing de, o nothing bindado com qualquer coisa vai ser o quê? Vai criar um nothing, ok? Então eu tenho uma coisa aqui, eu sei como mapear valores escondidos aqui em maybes, mas aqui não tem nenhum valor, então no final das contas, aqui é que eu vou acabar com o nothing mesmo. Seria o quê? Ah, obrigado, sim. Vou ficar fazendo esse erro, então por favor avisem, esse é nada, e aqui é nada, ok. Vamos lá, e aqui se tem uma apenas F, então aqui se acontecer que eu tenho, não seria F, você tem o quê? Ou apenas X, então nesse caso eu tenho um valorzinho, boa escolha, sim. E agora? Qual seria a outra coisa? Vai ser uma F, agora qual nome vou escolher aqui? Eu posso ficar um pouco criativo? Talvez o F vai me pensar que mapeia alfazinhos para vitazinhos e essa F deve ser um pouco mais estranha. Qual tu escolheu aqui mesmo? Botei F a X. F... Eu não gostei do X. Vou botar apenas o A, ok? Então se eu tenho um X e aqui tem uma F que embala... Na verdade eu vou botar um M para me lembrar do maybe. Que a saída dela vai ser uma coisa meio bizarra, mas pode ser até F, F', qualquer coisa que vocês querem, isso agora não é importante mesmo. O importante é qual vai ser o resultado. Seria o quê? Sim, e aqui precisa uma apenas ou nada? Exatamente, essa toda a ideia. Nem posso fazer nenhuma dessas coisas porque vou quebrar os tipos. A própria F, mesmo que ela vai pegar um valorzinho puro, ela sabe embalar isso na maneira que ela vai embalar para retornar aquele M vita. Ok. Oi. Como tu fez para derivar alguma coisa? Adicionei isso na primeira linha. Tá. Tá. Primeira linha do teu código. Ok. E agora a pergunta é. Como isso muda a nossa vida aqui? O fato que Haskell sabe que o maybe é um monad, ou o meu maybe, ou esse maybe, espero que vocês confiam que a definição de maybe é exatamente a mesma, não muda absolutamente nada. Isso significa que tenho todas as ferramentas que estão lá no control monad, que vocês vão ter que pesquisar e brincar com todas essas coisas para entender bem como funcionam. Mas agora, quero ver como eu posso programar esse todo o código. Alguém tem alguma ideia do que eu vou fazer? Como? Você usará o do? O do? Exatamente. Toda essa minha ideia seria usar o do. Ok. Como vou... O que eu vou fazer aqui? Receber... Uhum. Valor é valor. Do é valor. Aham. E a próxima linha? Alguém? Pode fazer um if? Como? Fazer um if se. If o quê? O x é zero, sei lá o quê? O 9? Não, faz. Ah, não. Qual seria a segunda linha? Como? Exatamente. Qual seria a outra coisa que quero fazer?
Ah, eu não preciso fazer esse trabalho, na verdade. Por quê? Alguém? Alguém? Terceira linha e última. Como? Exatamente. O return, para ficar no espírito de Monad. O U, save div do... não o U, desculpa. O X, save div Y. E toda essa coisa que tinha antigamente não presta e não precisa absolutamente nada mais que isso. Vamos testar isso. Nem funciona. Por quê? Ah. Segundo, tem um erro aqui. Qual é o erro mesmo? Não é que você está usando o made, não. Você definiu o apenas. Ah, eu acho. É, o save div já está encapsulando isso. Muito bem. Então seria assim. Pronto. Ok. Obrigado, Junior. Sim, aqui o x e o y eram inteiros, certo? São inteiros. Então a terceira linha que eu posso fazer aqui, se eu tivesse botado o pure, que Douglas falou aqui. Esse ia encapsular mais uma vez que é exatamente o problema que tinha com o aplicativo. Se isso ia funcionar com o pure, eu poderia ter feito tudo isso apenas no aplicativo, chamando diretamente pure, splat e blá blá. Então aqui você tem extraído o inteirozinho a partir do primeiro maybe, tem extraído o segundo inteirozinho do segundo maybe, e você chama só a sua função. E como isso funciona agora? Vamos testar essa coisa. Como foi o nome de safe? Eval x1, já 16, eval x2, nothing. Cadê toda essa ideia de caso que uma das duas deu nothing, precisa dar nothing, caso que as duas são just, chama safe div, sei lá. Onde? Porque aqui, olhando esse código assim, é muito cansativo, é muito esquisito. Imagine se você quisesse ter cinco variáveis aqui, você precisaria considerar vários casos para cada cinco, você ia morrer melhor. Aqui, cadê essa lógica desse código nesse caso? Essa é a minha pergunta. Nesse código. Como? Está no mono, está exatamente na nossa definição do bind. O bind que está dando, ou se tivesse escolhido o join, se Haskell tivesse escolhido o join, poderia ser no join. O bind do maybe está mandando o que exatamente está acontecendo aqui. E a partir do bind, sabemos que se qualquer coisa delas vai nothing, toda essa coisa vai, no final das contas, dar nothing. Eu não preciso me preocupar com isso. Entendemos essa ideia, espero que apreciamos duas coisas. Primeiramente, o do não é uma coisa vinculada com o I.O. Nada a ver. Acontece que o I.O. é um monad, tem milhões de outros monads interessantes, e acontece que todos os monads têm do. Então, na verdade, esquecem essa ideia que o do é imperativa programação, sei lá, dentro do I.O. blá blá. O do é apenas uma anotação legal para a gente trabalhar com qualquer tipo que são tipos de um certo monad. Assim que eu tenho monad, eu tenho acesso nessa coisa, e se eu me preocupar com um novo tipo que não é monad, e se eu perceber que, na verdade, eu posso dar a uma monad nele, várias coisas esquisitas, como essa coisa aqui, acabam sendo muito simples a partir do bind, do join, da anotação do que eu tenho e tudo mais. Dúvidas? Eu prometi nos primeiros minutos que nada vai ser óbvio. O menos que vocês trabalhem em casa, o menos óbvio que vão ser essas coisas. Mas o contrapositivo também é... O contrário também é válido aqui. Então, vocês vão ter que trabalhar bastante com essas coisas. Agora, burocraticamente falando, na próxima semana vamos ter a prova. E quem quer apresentar algo, seria legal, se alguém tem preparado algo, se alguém quer preparar algo, a ideia seria discutir um pouco comigo fora de aula sobre qual seria a ideia, para ver, discutir se uma coisa não seria bem trivial, que você vai, o projeto vai ser Hello World, ou sei lá o quê. Tem várias bibliotecas e talvez na segunda-feira
Tem alguma forte preferência entre segunda-feira e quarta-feira para a prova? Quem tem forte preferência para segunda-feira, levar a mão. Isso quer dizer que você tem preferência? Eu não. Quem tem uma forte preferência para quarta? Ok, então os não levantaram a mão significa que não tem forte preferência entre as duas opções. Ok, quarta-feira então. E eu vou ver umas coisinhas, talvez hoje ainda se bastar tempo, porque preciso falar mais uma coisa importante, meio teórica. E talvez vou ver umas coisinhas pequenas sobre umas bibliotecas simples para escrever arquivos, ou ler arquivos, ou pegar uns argumentos do command line quando alguém chama o programa, mas todas essas coisas, a ideia que vocês vão pesquisar e vão achar sozinhos, são muito bem documentadas e apenas com um googlamento de como fazer algo, vocês vão descobrir exatamente o que querem fazer. A ideia é que o que eu quero ver no projeto é que vocês implementaram ideias de programação funcional mesmo, não ficou tudo apenas numa main no mundo sujo I/O. Então, por isso estou dizendo que seria legal se alguém já tem começado a fazer coisas e já preparar todas as funções puras, porque no final das contas a parte impura sempre é pequena e fica na fronteira do teu programa. E para essa fronteira você consulta o Google e você vai achar exatamente. Se você quer falar com um banco de dados, você vai ter uma certa funçãozinha que vai ter um certo tipo de I/O coisa e sei lá, você vai ter, estou escrevendo uma coisa imaginária agora, estou meio inventando uma coisa que, se vocês gostam, inclusive, vocês podem apenas definir as funções e vai virar uma coisa não imaginária, mas uma coisa real. E talvez então, toda essa coisa que estou escrevendo aqui, talvez seria uma coisa para, sei lá, get clients, onde essa coisa ia pegar apenas um, sei lá, client, ia fazer um certo I/O, ia retornar uma, na verdade, get items, ok. Faz sentido o que estou fazendo num sentido meio 100% abstrato, sem ter definido absolutamente nada. Esqueci apenas aqui de escrever get items igual. Esqueci também dar o parâmetro do cliente. E aqui esse query eu ia ter até uma função. Ok, esse é um exemplo bom. A ideia é, estou imaginando que tem um certo banco de dados, que tem certos clientes, tem certos items lá, e talvez um cliente associado com certos items. Não sei se isso faz sentido algum. Talvez poderia ser uma coisa mais perto dos nossos estudos. Poderia pegar um certo student aqui e aí eu matérias, sei lá. Ok. Então a ideia é que, o que eu quero que aconteça aqui é que alguém vai me dar um certo student e eu estou sendo honesto porque eu vou comunicar com o mundo sujo e afinal das contas vai ser criada uma lista de matérias. Mas, por exemplo, se eu quero fazer umas coisas nas matérias, decidir se esse aluno pode pegar tal, ele já é formado, sei lá o quê, eu não preciso acessar o banco de dados mais. Então, nesse caso, eu teria umas funções puras que trabalham com listas de matérias, com alunos e blá blá, e ia usar essa coisa apenas nos momentos que eu realmente preciso o I/O. Aqui, por exemplo, parece que estou executando um certo query para um certo banco de dados, chamado query. Cadê que esse query, como que foi criado? A ideia seria, então, que poderia ter uma função pura, que seria, que pegaria, sei lá, que pegaria um student e retornaria o query que precisa ser executado para pegar as matérias de o query de de matérias, vamos dizer. Então, nesse caso, ia pegar um certo student e aqui ia retornar um certo query. Então, a ideia é que toda essa função não precisa fazer absolutamente nada com I/O. Então, no meu programa, eu fico programando todas as coisas no mundo puro
enquanto é possível, e apenas no momento que eu preciso realmente falar com o banco de dados, vou juntar todas as coisas puras que eu tenho, para... E assim vou eliminar, vou minimizar o contato com o mundo sujo. Faz sentido o que eu estou dizendo? Ok. Isso não é muito, muito longe de como você ia falar realmente com um banco de dados em Haskell. E todos os bancos de dados grandes têm bibliotecas que vocês podem brincar e ver exatamente o que acontece. Vocês podem pegar um arquivo até do online de um certo site, e seria legal minimizar, até nesse caso de novo, todo esse contato com o mundo sujo, para ter apenas o acesso, para ter apenas contato com o mundo sujo quando for extremamente necessário. Bem, a última coisa que eu quero falar agora seria, quero voltar para falar algo sobre eficiência, sobre demonstrações. Vou apagar tudo isso aqui, que não tem nada a ver. Muito bem. Ok. Como a gente definiu a reverse? Vamos lá voltar no passado. Vou ligar até a luz para acordar. Ahá. Oi. Aumenta o volume. Na prova, você ouviu algumas questões da demonstração? Esqueça a prova, não temos tempo para discutir agora sobre a prova. Sobre o conteúdo. Eu tenho algumas demonstrações que você vai falar sobre isso já para a prova, entendeu? Tua pergunta é sobre alguma demonstração ou sobre a prova? Não, é se você dá a definição da função de forma quadrada, porque você fala a prova que é a mais importante. Tua pergunta tem 100% a ver com a prova, não tem a ver com programação funcional. E eu não vou responder nessa pergunta agora, porque estamos gastando minutos para programação funcional. Pergunte fora disso para discutir essas coisas. Bem, então vamos lá. Return. Reverse, na verdade. Qual o tipo da reverse? Ok. E qual foi a nossa primeira e até agora talvez nossa melhor definição de reverse? Alguém? Como? Vamos lá. Reverse da vazia. É vazia. Concordo. E? Concordamos? Com certeza é correta. Podemos pensar em geral que a nossa primeira ideia para definir algo não seria legal que essa vai ser a nossa implementação. Nesse momento, essa é a nossa implementação. Seria legal considerar que a resolução óbvia, muitas vezes, não implementação, mas ser uma especificação. Ou seja, é uma coisa que a gente deseja sobre o reverse. Nesse caso, eu posso usar isso como implementação, vai compilar, eu vou ver o que eu quero. A diferença entre especificação entre implementação aqui vai acabar sendo sobre a eficiência da minha, do meu algoritmo. Se eu ver quantas vezes isso vai atravessar a lista, uma lista, vamos dizer que a minha lista inicial tem N membros. Quantos passos, quantas vezes eu vou passar... Vou fazer. Quantos passos eu vou fazer? Onde passo significa passo na lista, certo? Eu vou dar 2 minutos para pensar nisso. Ninguém? N. Nenhum? Não, N passos. N passos? Não vai ser N passos? Nem 2N passos? Ok, vamos pensar um pouco antes de chutar. Okay. Por que não são N passos? Como? Por que não são N passos? N mais 1 passo? Porque esse cara aqui, para ser aplicado,
Funciona como? Ele precisa ver toda essa coisa. E depois faz nada. Porque essa parte é de graça. Certo? Mas, essa parte ele precisa ler. Então, para cada chamada recursiva, ele vai precisar ler essa coisa? Não. Tá bom? Não, um segundo. Ahá, ok. Quanto isso? N vezes N mais 1 sobre 2. N vezes? N menos 1 sobre 2. Certo, muito bem. Isso é exatamente isso. Só que isso não nos importa, mas é bom saber. Gauss tem a fama de ter descobrido isso quando ele é criança, mas o que importa aqui é que essa coisa a gente fala que tem tanto tempo, n quadrado, porque se eu fizer as contas aqui, no final das contas, vai ser dominado por n quadrado. Não vamos entrar nesses detalhes, mas é bom pensar que quando o teu algoritmo tem tempo quadrado, isso é uma coisa péssima, exceto se as outras opções são cúbicas, sei lá o que, mas se tua lista tem, sei lá, mil bichinhos, esse algoritmo vai passar nessa lista 1 milhão de vezes, tá? E espero que entendemos que essa coisa é uma coisa bem ruim. A pergunta é, como podemos fazer algo melhor? E seria legal entender como funciona essa ideia. Desejamos, na verdade, aqui tem dois problemas que estão acontecendo resolvidos, vamos dizer, no mesmo tempo. Duas coisas que eu preciso no mesmo tempo. Uma coisa tem a ver com reversar, aqui, certo? E outra coisa tem a ver com apendar. Eu estou apendando essa parte na primeira. E a maneira óbvia para resolver isso é essa. E essa tem esse problema. Então, o que desejamos fazer, o que a gente vai fazer agora vai parecer meio estranho. A gente vai falar, tomara que eu tenha uma função chamada reverse linha. E é importante entender esse tomara. Tomara que eu tenha uma reverse linha que ela seria capaz de fazer os dois trabalhos no mesmo tempo. No sentido de, eu queria... vamos lá. Queria que ela fosse capaz de fazer isso, essa função sozinha. Então, a primeira coisa seria, se eu tivesse essa função, se Haskell tivesse essa função, como eu poderia definir a reverse? Seria? Faz sentido? Se eu tivesse então essa coisa, eu poderia definir a reverse de x com essa definição, com esperanças que ia ser melhor que essa. Então o que eu vou fazer agora, vou tentar rapidinho. Na verdade, um segundo, eu vou precisar zoomar um pouco alto. Porque eu vou precisar todo o espaço que eu tenho aqui. Ok. Estamos até lá. Perfeito. E não vou precisar daqui. Então, vamos lá. Temos a... Vou escrever rev em vez de reverse, ok? Nossa coisa inicial foi essa. E o que eu desejo é, tomara, que eu tivesse uma rev linha x y igual
só para verificar que estamos entendendo o que está acontecendo, por que eu falo tomara que eu tivesse uma e não posso pegar essa mesmo? Na verdade, leve deixa isso. Alguém? Porque vai ficar circulada a definição. Exatamente, porque a ideia aqui é que eu quero definir minha rev em termos da revlinha. Aqui a revlinha está sendo definida em termos da rev. Certo? Isso não vai funcionar. Então, o que eu estou indo atrás agora é uma, conseguir definir a revlinha primitivamente. Primitivamente significa aqui sem usar a rev, ok? E talvez vai parecer estranho como a gente vai definir isso. A gente vai fingir que queremos demonstrar algo sobre a nossa própria definição. E isso é meio estranho, porque a gente está começando a demonstrar algo, só que a gente nem sabe o que exatamente queremos demonstrar. E a partir dessa demonstração, a própria demonstração vai nos guiar em como definir nossa revlinha. Então, no final das contas, meu holy grail aqui seria conseguir definir a revlinha. E a pergunta é como que eu definir isso. E uma ideia seria que talvez eu ia conseguir definir isso assim. Sei lá, quem sabe. Mas a ideia é que não quero pensar em como definir isso, quero começar já a demonstrar, obviamente por indução. Então vou fazer uma prova por indução nesse momento. Então qual vai ser minha base? Na verdade não sei qual vai ser minha base, porque não sei o que estou demonstrando, mas eu sei como eu ia começar minha base se eu tivesse sabendo o que estou fazendo, certo? Então nesse caso, eu ia pegar a... Eu queria que eu rev linha desse cara e desse, e eu ia aplicar coisas aqui, falando esse cara é igual a esse cara é igual a esse cara é igual a esse cara, e meu desejo seria chegar aqui, certo? Só que agora eu não sei o que é isso, não sei onde quero chegar, mas talvez eu consiga calcular um pouco, talvez esses cálculos vão me dar uma ideia boa para chegar aqui, e o passo indutivo também é uma ideia boa para chegar lá. Então, alguém tem alguma ideia como seria, qual seria o próximo passo que posso escrever aqui? Como? Não, já de uma base, falar um caso no Y, não vai precisar, seria uma ideia, mas não vou precisar. Tenho certeza que todos vocês, em algum momento que começaram a provar algo, vocês esqueceram qual foi o alvo. Vocês tinham que olhar o que estou fazendo mesmo. Agora, na verdade, temos uma desculpa boa. A gente não sabe qual é o alvo, tá? Mas mesmo assim, podemos começar. Às vezes você começa falando coisas óbvias para chegar em algum canto. Então, aqui... Seria o quê? Aqui? Seria rev de? Muito bem. Com? Ypsilons. De onde que você chegou aqui? Não é definição, é o desejo da revlinha. Certo? Porque a ideia é que a coisa que quero definir, ela precisa satisfazer isso, então essa coisa eu posso usar agora. Certo? Ok. Então, aqui, pelo tomara. Agora, mais formalmente, seria a especificação da revlinha. Sei lá. Será que eu posso continuar um pouco? O rev de vazio. Certo? Isso seria top, ypsilons. E agora preciso citar algo. Agora não é tomara, é o quê? A rev.1, a primeira equação da rev. Ok. Talvez consigo mais. Pela definição de concatenação, isso é o quê? Ypsilons. Isso é a definição, a primeira definição da concatenação, tá? E agora eu acho que já tenho uma coisa muito legal. Já posso falar, opa, que eu vou ficar descalço.
y. Faz sentido? Ok, achei a primeira coisa. A outra parte vai ser a coisa mais interessante ainda. Porque aqui eu vou ter o passo indutivo. Que o passo indutivo, espero que alguém falou para vocês que corresponde no passo recursivo e a base na base da recursão. Então, no passo recursivo, o que eu vou querer, como vai ser a primeira linha do meu passo indutivo, mesmo que eu não sei onde que eu vou chegar? Não posso falar suponha, esse é também o problema, porque você suponha o quê? Se eu falar suponha, eu preciso falar o que eu preciso supor, mas para supor essa coisa, eu preciso saber essa coisa aqui o que é. Mas não sei, então vou começar do nada calculando. E eu vou calcular o quê? Por linha, certo? É a coisa, é aqui, do x ponto x y. E a ideia é com que coisa essa coisa é igual. Por que estou calculando essa coisa? Porque supostamente eu quero demonstrar que essa coisa é igual a essa mesmo. Então, pelo menos o lado esquerdo eu sei. Então, vou começar no lado esquerdo. O Revlin, então, do xx aplicado no y, não sei o quê. Será que eu posso fazer algo? Como? Como? Não é alcançado? Concatenado. Com o y. E aqui vou citar o quê? O tomara. Ok. E agora? Uhum. Ok, seria o quê? Mais o quê? Preciso parênteses aqui. Mais? Y. Ok. Isso é? O rev é 2, né? Ok. Isso é igual a quê? Ideias. E eu não tenho. Que horas são exatamente? Um minuto? 12:35. Ok. Temos um minuto. A associatividade a gente já demonstrou sobre os, a concatenação. Então posso. Rev de x. Estou falando da associatividade da concatenação, certo? Mais. Parênteses agora. X tutup y. Aqui eu estou citando a associatividade da mais, que vocês supostamente já demonstraram. Então, eu tenho isso. Qual? Fala, não? Essa coisa aqui? Essa coisa aqui, eu posso substituir o rev de x mais. O que eu vou citar aqui? Eu vou escrever apenas um lema. É uma coisa muito simples para escrever aqui. Você precisa só dois pontos. Se eu guarizar, isso vai ser x, bicinho. Isso ia dar x, essa coisa constada no y, desculpa, concatenada no y. E acho que a gente já demonstrou, na verdade, até esse lemazinho. Se não demonstramos, é bem simples para demonstrar. Então podemos continuar agora. E agora seria o quê? Isso seria x. Y, e isso seria x, y. Justifique em cada passo. Meu apagador está em algum canto aqui. Ok. E agora, como é o problema? Porque não posso. Aqui era óbvio que eu posso parar no y. Alguém poderia falar, ok, parece legal. Já fizemos bastante cálculo. Posso parar? Ok, faz sentido. Quando eu faço uma demonstração por indução, eu deveria usar a minha hipótese indutiva, que eu não usei. Mas, além disso, eu tenho um fato muito critical que eu não posso parar ainda. Por quê? Não me livrei do rev, certo? Toda essa ideia é chegar a um canto que não tem o próprio rev, porque eu quero definir o rev linha sem ser em termos de rev. E agora a melhor coisa que eu cheguei
tenho leva ainda, então eu preciso fazer algo mais. O que então eu posso fazer? Casos por quê? Muito bem, aqui tenho Rev X concatenado com, aqui é praticamente um, eu queria que isso é verdade para todo X, para todo Y, certo? Toda essa coisa. Então essa, eu vou apagar a última linha. E eu vou verificar que a câmera está pegando até esses pontos. Ah, tá, perfeito. Ok, então aqui vai ser igual, ok? Verifiquem, Gustavo, o resto da turma, por favor. Revelinha de? Jesus. Isso? Revelinha, coisa, coisa, é o rev da primeira, mais a segunda. Então, aqui, estou citando o quê? O Tomara, certo? E o que eu consegui agora? Consegui parar. Parei exatamente onde queria. Esse tomara que a gente citou aqui, praticamente, é nossa hipótese indutiva. Por quê? Porque eu usei... eu cheguei no... Eu tenho aqui os x's, eu tenho aqui os x's. Então, nesse caso, eu solicitei o fato sobre os x's, que seria o n menos 1, vamos dizer, a coisa onde eu posso solicitar minha hipótese indutiva. No final das contas, então, aqui eu posso escrever rev linha de x's de x condensado com y's. E eu estou muito feliz porque aqui não aparece rev, então posso finalmente definir agora, voltar a definir agora meu rev. Vou falar, esquece essa definição aqui, não minha definição. Minha definição verdadeira do rev vai ser rev de x é igual rev linha do x com a coisa vazia. Não temos tempo, vocês vão precisar fazer uns exercícios parecidos com esses, descobrir, usar essa ideia de calcular para descobrir implementações, e vocês precisam realmente nos se perguntar por que é melhor, quanto é o tempo que vou precisar. Talvez dá para responder já, qual é o tempo? Como? Parece N, né? Porque cada vez o que acontece é que você acumula aqui nessa segunda parâmetro, né, a reversada até agora, então você não precisa retravessar toda essa coisa lá. Exatamente aqui. E quando você consegue, a partir de apenas pouca matemática, ir de um algoritmo de n quadrado para n, é um grande sucesso. E vocês vão ter várias coisas para trabalhar. Terminamos aqui. E fechamos quarta-feira para a prova escrita.